Mas felizmente não aconteceu o homicídio. Tinha um propósito na vida do menino. E alguns meses depois, um moleque nasceu. Se quebrantou o coração do avô que disse: o filho é meu, vou criar com muito carinho e muito amor. Chamava o moleque, cadê o negão do vovô? O moleque cresceu na vila com a rapaziada. Escutava pipa, jogava bola, tirava onda na escola. Está num lugar maneiro e ter a compreensão de onde vim, o que devo fazer, pra onde vou viver. Na essência do amor é ter a convicção que está trilhando no caminho, na verdade, na vida. Está num lugar maneiro e ter a compreensão de onde vim, o que devo fazer.